Essa é sua? Não, não. Essa aqui é o... É foto? Não, é vídeo. É, é vídeo. Vai derrubar lá embaixo. Sim. Não é só tocar na tela. Ah, tá. Você só tá escuro. Vai ter um flash. Peraí. Lá uma cachoeira. Não, vai, uma passa na cara. Uma casca. Né? Uma casca. Não, não, cara. Não. Aqui no pauzinho. É? Não, não. Olha lá o mar. A Orla de Santos, eu acho. Parece as pernas? Sim. Deixa eu comer isso com a boca.